these hoes ain't right. But you was blowing up her phone last night, but she ain't have a ring or not her ring on last night. Ooh, nigga, that's that nerve. Why give a bitch your heart when she rather have a purse? Why give a bitch an inch when she rather have nine? You know how the game goes, she be mine by halftime. I'm the shit, ooh, nigga, that's that nerve. You all about her and she all about hers. Birdman, Junior and this bitch, no flamingos. And I done did every day but trust these hoes. When a rich nigga won't chill. Olá. Olá. Este não quer. Ok. A mão está a segurar no meu número. Olá! Sejam bem-vindos ao CC Casting. O meu nome é Mariana Domingues. O meu número é o 8. Eu já disse, estamos no CC Casting. Porque estamos. Olá! Olá, olá pessoal! Olá pessoal! Sejam muito bem-vindos. Sejam muito bem-vindos ao CC. Hoje temos um programa muito recheado. Não sei se vocês sabem. O tema de hoje é: o que é que te tira do sério? Eu hoje quero saber o que é que vos irritou, o que é que vos irrita e também o que é que vos tira do sério de um lado positivo, porque tirar do sério não é só mau, pode ser bom. Por exemplo, eu fiz aqui o meu trabalhinho de casa, estão a ver? Pronto, não podem ler, porque isto tem que parecer espontâneo. Bora lá. O que é que vos tira do sério? E como eu estava a dizer, não tem que ser necessariamente mau. No meu caso, o mau, olha eu a receber SMS, ups, deixem-me, adeus amigos, amigos tão queridos. Pode ser bom, no meu caso o mau é pessoas mal educadas, pessoas estúpidas, odeio que me passem à frente nas filas, por exemplo, do supermercado. Também não gosto nada que tratem mal crianças, sei lá, velhinhos e animais. E essas coisas todas. Eu não sei o que é que está a passar hoje, mas se vocês vissem os bastidores, está ali uma pessoa cujo nome eu não posso mencionar a reliar a minha equipa, que podia estar concentrada em mim, não é? Mas não, não está. Está concentrada, pronto, nele. Voltando ao tema, e o que é que me tira do sério para bom? Bom, rapazes giros e inteligentes, que é uma mistura difícil de encontrar, convenhamos, meninas, o que é que têm a dizer sobre isto? Não, o João não é um deles. Não. Não é. Ver um filme bom, sabem? Um filme mesmo bom, tira-me do sério. Comer comida mesmo boa, eu sou uma rapariga que se alimenta bem, caso ainda não tenham percebido. Ver um bom concerto e ver alguém famoso que eu admiro. Eu uma vez estava em Lisboa e vi, não sei se vocês conhecem o Gérard Depardieu, que é aquele ator assim grande que faz de Obelix. Sabem quem é? Pronto, ele estava em plena Lisboa e eu passei-me. Tirou-me mesmo do sério. Mas vamos fazer coisas. Vamos falar sobre os destaques de hoje. E os destaques de hoje são... Andor, tenho que ler o teleponto. Obrigada. Estou a brincar. Os destaques de hoje são... Vamos fazer uma entrevista à Young Volant Team. Estamos acompanhado este pessoal de 5 escolas ao longo desta semana. E hoje temos a escola secundária Dom Manuel, de Beja. Depois vamos entrevistar Joana Godinho, que está com a música no coração e foram os produtores e estão a produzir o Superbox Super Rock, o festival. Que mais é que temos? Temos o passatempo Superbox Super Rock, vamos oferecer-vos um pack cheio de coisas boas, portanto estejam atentos, mais à frente vou falar sobre isso e vocês têm que participar, porque eu só não participo porque não me deixam, tal e qual como o passatempo da Chupa Chups. Porque não me deixam, se eu soubesse disto antes já tinha participado, portanto façam isso. E por fim temos também o passatempo da prancha Refreshboard. Vamos oferecer uma prancha personalizada de uma empresa cá de Portugal. Muito bem, e agora podemos fazer o quê? Agora podemos falar sobre o quê? Ah, podemos falar com as pessoas. Vamos falar com as pessoas. O que é que vos tira do sério? Bora ao Twitter? Bora? Fiu! Ui, começamos bem. A Panguache Magoada diz, o que me tira do sério, beijos no pescoço. Eu não vou comentar. Concordo. Semi-adolescente diz, CC Casting WTF, boa tarde. Vocês já sabem qual é que são os hashtags e cenas? Sabem? Hashtag CC Casting WTF ou hashtag CC All Stars? Sabem? Portanto, toca a partilhar. O Sicas Pedrocas diz, o que me tira do sério? Quando cães fazem xixi nos meus sapatos quando ando na rua. Cara aborrecida. Depois, João C.N. Souza faz anos e já estou no CC Casting WTF. Quem és tu?
Quem és tu que está aqui? Estás aí? Olá. Depois, a Ruiva diz, o que me tira do sério é falsidade. Falsidade. Ninguém gosta de meninas falsas, não sejam falsas. Depois, a Conguita diz, a minha mãe tira-me do sério quando me manda fazer a cama. Ah, e quando me rouba o comando da TV quando estou a ver o CC. A tua mãe não pode fazer isso? Tipo, a tua mãe devia-te pôr no CC e não tirar do CC. O que é melhor que o CC? Nada. Pois. O Mau Kiko diz, CCK sim, WTF, comer uma laranja e tropeçar numa casca de banana. Ele diz isto, parece que é uma coisa recorrente. Isto acontece muitas vezes. Comer uma laranja, tropeçar numa banana, não me acontece a mim frequentemente. E a Conguita continua com o registro inicial dos beijinhos no pescoço, quando me agarram. Eu gosto do facto de estarem a dizer coisas boas e más, porque lá está, tirar do sério não tem que necessariamente que ser mau. Nós é que pensamos que sim, tirar do sério pode só... Pronto, uma pessoa perde-se nas coisas, não é verdade? Ora bem, é assim. Muito bem. É assim, este programa, não só, eu estou aqui sozinha, como foi um programa que deu muito trabalhinho, ficai-nos a saber. E deu muito trabalhinho porquê? Porque hoje vamos ter um programa muito giro, recheado de coisas boas. Para além das tarefas todas que temos vindo a acumular de casting para casting, sugeriram-nos que trouxéssemos momentos de forma a mostrar um bocadinho qual é que era o caminho que queríamos seguir aqui no CC. Portanto, eu não trouxe um, não trouxe dois, trouxe cinco momentos. Oh yeah! Querem saber quais são? Podemos mostrar os momentos, por favor? Ora bem, se eu ficar no CC, isto é marca registada, nada de copiarem o que eu digo aqui, eu tenho a proposta, cinco momentos. Estão divididos pelos dias da semana, portanto hoje é quinta-feira, vamos ter um momento musical, o que significa que, ainda não vou dizer, é surpresa, tenho que ficar a ver, é mais lá para a frente. Vamos ter cinco momentos, dependendo do dia da semana, não é? E eu vou-vos explicar o que é que se trata. O primeiro chama-se Chit Chat, e vai tratar de coisas muito interessantes, ou seja, durante o fim de semana eu quero que vocês comentem para a minha página oficial, para a página do CC, comentem o que é que vocês andam a sentir, precisam de conselhos sentimentais, querem saber o vosso horóscopo, é só comentarem, comentam e na segunda-feira, no Chit Chat, vamos falar um bocadinho sobre isso e vamos discutir os vossos problemas sentimentais, vocês ligam para cá com o vosso problema, isto é melhor que a Maia e etc, a gente faz ó. Uma grande cena. O próximo momento é à terça-feira e vamos fazer uma coisa que eu tenho, pronto, tenho ganho gosto a isto, que é falar mal de coisas. É um momento bitch. É um momento bitch. O momento bitch é, bem, isto é com quem dá horroroso, teve que ser horroroso porque eu queria dizer idiota, mas idiota não é com H, é com I, para quem não sabe, para os ignorantes. Gostaram? Igual! É? Foi giro, não foi? Não, ok. Anyways, no momento bitch vamos falar sobre o que é que se passou ao longo do fim de semana e na segunda-feira, os nossos famosos e mesmo nós próprios, podemos falar mal uns dos outros, e basicamente discutir o que é que as pessoas andam a fazer que merece ser comentado negativamente. O próximo momento chama-se Experimenta. E vamos fazer uma coisa que eu tenho... Já agora, deixem-me só dizer isto, estão à parte. Fui eu que fiz os logos desta porcaria toda, né? Portanto, eu estou super orgulhosa, porque ontem eram 9 da noite e eu tive que arranjar 5 logos inventadinhos aqui pela MOA, porque eu estive em artes, mas não me lembrei que tinha colegas de artes. Portanto, pensei, bom, ninguém deve estar disponível, portanto, eu vou ter que os fazer. Portanto, isto para dizer o quê? Se vocês não gostarem dos nomes ou dos logos, olhem, amores, foi o que surgiu. E eu gosto, portanto, não quero saber. Estou a brincar. Eu gosto dos logos e dessas coisas todas, mas se vocês tiverem alguma sugestão, podem sempre sugerir. Se gostarem do segmento, pá, comentem, digam qualquer coisa. O segmento Experimenta é o quê? Nada mais, nada menos que experimentar novos produtos ou aquelas coisas que vocês nunca tiveram coragem de experimentar. Portanto, isto é inspirado mais ou menos numa coisa que existe na América, que são aqueles programas Has Seen on TV, que são aquelas televendas, estão a ver? Pronto, eu gostava de adaptar isso aqui um bocadinho para Portugal, porque eu adoro televendas, acho que são o máximo. Tipo, aquelas coisas dos abdominais, sabem? Aquela cena que faz os abdominais e tu estás tipo alapado no sofá, a comer. Estás a comer e aquilo... Pronto, eu vou experimentar isso durante uma semana e depois mostro-vos o resultado. Não. Pronto, mas basicamente é esse o propósito. Depois, o momento de hoje. O momento de hoje chama-se Musical. Isto dava uma t-shirt gira, não dava? Meu pai disse que sim.
Pronto, o Momento Music Cool é um momento que pretendo trazer alguns convidados para cá. Hoje foi um bocado à pressão, porque eu lembrei-me disto há poucos dias atrás, não é? Durante a preparação do programa. Mas acho que era fixe termos aqui mais contacto com música, e não tem necessariamente de ser música, pode ser música, dança, teatro, mas qualquer coisa que tenha a ver com música. Portanto, hoje é este momento, estejam atentos, bora, temos que fazer isto hoje, e vocês, eu não sei se isto vai correr bem, mas eu vou tentar. Eu disse eu, não era eu. Alguém vai tentar. Ok. Último momento, é o CC Top. O CC Top é o quê? É ao final da semana, vou recolher aquilo que eu fiz durante a semana e o que é que vocês viram durante a semana e fizeram e comeram e tudo, e vou reunir isso num segmento. Portanto, vamos dizer os mais e os menos. Os mais quê? Sei lá, os livros mais, o livro mais giro que eu li, o filme mais giro que eu vi, o espaço mais fixe para onde eu fui. E o meu pior momento da semana. Eu acho que vocês vão sempre gostar de saber isso, porque se há coisa que eu consigo ter durante a minha semana são momentos maus. É. E pronto, e também os momentos bons, para uma pessoa não ser negativa. Pronto, eu espero que vocês tenham gostado destes momentos. Hoje podem... Giro, não foi? Obrigada, Faquito. Podemos avaliar se vocês gostaram ou não, hoje. Porque hoje vai haver um deles, que não é este, é o anterior, que é o musical.